Alô? Ó, mano, diga. Aí, eu só vim que eu falar. Eu vou com a com. Se já vou andar, mano. Eu só vou. Ô, Lolo, ô, cuidado, né? Tudo bom, Lolo, ó. Hum? Tudo bom, ó, struggle, struggle. Ó, time sucesso. Ô, alô, cuidado. Filha de mano, ó. Você tá lá, olha, disse. A lá de olho, lá, já, né? Que dá, passou. A vai, um, olha, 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 olha,